manhã nós tivemos a nossa reunião aqui e eu quero dizer algo, foi algo incrível, irmãos. Foi algo incrível de manhã. Como Deus falou conosco, como Deus ministrou no nosso coração. Mas o Senhor tem envio novo para nós. Quantos acreditam que Deus tem envio novo, irmãos? O Senhor tem algo novo. Eu quero compartilhar com você Atos dos Apóstolos, capítulo 2. Estou pregando aqui já faz 3 domingos. Domingo que vem eu não prego, irmãos. Põe a louquinha aí. Jesus. Sabe o que eu estava 3 domingos em seguida? Porque eu estou sendo incisivo, sendo cirúrgico em algo que o céu está fazendo. Você precisa entender isso. Você não pode de maneira alguma ficar desapercebido com o que está acontecendo nesses dias. Homens que estão desapercebidos, eu estou vendo que estão perdidos. E olhe para mim, você não nasceu para andar perdido. Porque se você está sem direção, qualquer caminho te serve. E a minha proposta, e a proposta do céu nesses dias é para que você comece a enxergar o caminho que Deus trilhou para você, o caminho que Deus estabeleceu para você. Então eu estou todo domingo tentando codificar, ou melhor, tentando revelar a você o que o céu está se manifestando. Porque a minha esperança é que você comece a responder o que o céu está fazendo. A nossa esperança é que você comece a trazer respostas. Olha para mim, querido. Não venha para a igreja simplesmente para você receber uma palavra. Venha para a igreja para você se tornar a palavra. Você precisa se tornar essa palavra. Essa palavra precisa se tornar em você. Jesus, ele disse na oração de João 17: Senhor, Pai, que eles se tornem um como eu sou um contigo. Nós temos que se tornar um como Ele. Nós temos que se tornar essa palavra. Então a nossa proposta aqui é que você comece a entender isso. E olha para mim, a palavra de Deus, ela tem que gerar em você um caos. Eu vou repetir. A palavra de Deus, ela tem que gerar em você um caos. Ela tem que gerar em você uma crise. Mata no seu peito assim: essa noite Deus vai gerar uma crise em mim. Olha para mim. Por muito tempo nós se reunimos em lugares como esse, e nós viemos dispostos a dizer: não, hoje eu vou lá porque Deus vai resolver as minhas crises. Quem já fez isso? Tem coragem de dizer, irmão? Tem alguém? Hoje Deus vai resolver as minhas crises. As minhas crises serão resolvidas naquele lugar. Mas eu quero dizer, esse lugar não é um lugar que Deus resolve crise. Esse é um lugar de crise em você. Porque olha para mim, se a palavra de Deus não gerar uma crise em você, ela não está caindo em terra boa. O pastor Fernando pregou isso hoje sobre a semeadura. Olha para mim, querido, a palavra ela tem que ser gerada uma crise dentro de você. Quem já viveu uma crise com a palavra aí? Ei, já viveu uma crise com a palavra? Eu já vivi uma crise com a palavra. Eu vivo todo mês. Todo mês eu vivo uma crise com a palavra. Algumas palavras que elas entram em nós e elas começam a gerar algo. E você começa a dizer: Senhor. Esses dias eu sentei com o missionário Lucas. Sentei não. Nós estávamos na Kombi juntos. Nós estávamos numa crise absurda, eu e ele. Cheguei tarde aquele dia, o pastor brigou comigo. Mas ela não entendeu que eu estava numa crise. Cheguei tarde e ela olhou e disse: a hora de homem casado está em casa. Cheguei em casa, na rua. Estava coloquinha, né, aqui. E nós estávamos numa crise. E sabe qual era a nossa crise? Era a crise da palavra. A palavra tem que gerar isso em você. Ela tem que gerar uma crise dentro de você. E você começar a dizer: Senhor, tem alguma coisa que está acontecendo aqui dentro. Alguma coisa está acontecendo dentro de mim e eu preciso começar a repensar, a recalcular, a recolocar a minha, ou melhor, a recalcular a minha rota. Então por muito
do tempo, olha para mim, nós viemos para cá porque nós queríamos que as nossas crises fossem solucionadas. Mas o Senhor está dizendo: não, eu estou gerando crise em você. Eu estou gerando crise na sua casa. Eu estou gerando crise na sua família. Mas olha para mim, querido, a crise da palavra, ela te traz a certeza de uma vida muito melhor. Eu digo, as crises que a palavra gera em nós traz uma certeza que nós vamos ter uma vida muito melhor. Nós vamos ter uma vida abundante. Sim. Atos dos Apóstolos. Sobre esse fundamento de crise que o Senhor está falando, que eu estou querendo gerar em você, essa é a nossa proposta. Hoje, especificamente hoje, faz 50 dias que nós ceiamos. E depois de 50 dias da Páscoa, o que vem, missionário Lucas? O Pentecostes. Depois de 50 dias do Pessá, da Páscoa, iniciou o Pentecostes. Então esse Pentecostes que nós estamos vivendo, ele não é um Pentecostes comum. Ele não é dias comuns. Se você achar que você está vivendo dias comuns, você não faz parte desse planeta, irmão. Então o som que está ecoando nesse Pentecostes, nós temos que começar a entendê-lo. O som que o céu está se manifestando, nós temos que começar a compreender que som é esse. Qual é o movimento que o céu está fazendo? A resposta, parte 3, eu tenho que colocar aí. Atos dos Apóstolos, capítulo 2, diz assim, ó, verso 1: e cumprindo-se os dias de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente veio do céu um som como de um vento veemente, impetuoso, e encheu toda a casa em que estava sentado. E foram vistas por eles línguas repartidas como de fogo, ao qual puseram sobre a cada um deles. E todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo lhe concedia que falassem. Olha a Deus. Deixa a sua Bíblia aberta. O texto que nós vemos aqui, ele está fazendo a narrativa do dia de Pentecostes, 50 dias. Pentecostes significa 50. 50 dias depois da Páscoa, o Pentecostes era manifesto. Homens e mulheres estavam ali clamando ao Senhor. E olha para mim, eu quero me atentar sobre o som que veio do céu. O som que veio do céu permitiu eles gerarem uma resposta àquele som. A minha proposta é que hoje, para que você comece a entender o som que está vindo do céu nesses dias, e você comece a responder esse som, mas responder com sabedoria, porque o som desses dias é um som maravilhoso, querido. Aí você tem que entender. Existe um som que nós lemos, que é quando Moisés, quando Deus dá ordem para ele para subir no monte Gerizim, e ali no monte Deus estaria entregando para ele os 10 mandamentos. Moisés, subindo naquele monte, ele começa a ouvir o movimento do céu, o som do céu, pastor Cristiano, sendo ecoado. O povo do arraial que está lá embaixo, vendo o som do céu, vendo o movimento do céu. E sabe que o céu estava querendo ver uma resposta daquela nação. O céu estava se manifestando, o céu esperava uma resposta positiva, uma resposta diretiva para aquele momento que eles estavam vivendo. Moisés sobe, Moisés recebe as tábuas da lei. Mas quando Moisés desce, irmãos, Moisés vê algo que o seu coração se entristece.
Moisés enxerga prostituição, Moisés enxerga homens, mulheres se prostituindo, adorando a outros deuses. Olha para mim, não era a resposta que o céu esperava. Existe um perigo de nós não respondermos esses dias da maneira correta. Existe um perigo da nossa parte de nós não respondermos o que o céu está manifestando no nosso meio. E olha para mim, eu quero ser um profeta para dizer para você que você faz parte de tudo isso que Deus está fazendo esses dias. E Ele está esperando uma boa e perfeita resposta na sua vida, da sua parte. Aqueles homens que estavam ali não responderam o que o céu esperava. Moisés chega a quebrar as tábuas, tamanha indignação, que ele olha e fala: poxa, o Senhor está trazendo um sinal a vocês extraordinário. Vocês não estão entendendo. E olha para mim, não é meio semelhante ao que nós estamos vivendo hoje? Alguém disse assim para mim: pastor, mas nós estamos tudo de máscara dentro da igreja. Nós estamos tudo de máscara agora dentro da igreja. Olha para mim, querido, quanto tempo nós ficamos de máscara dentro da igreja? Senhor, pastor, agora nós estamos tudo distante um do outro. Ei, querido, quanto tempo nós estamos distante um do outro dentro do corpo? Então nós temos que começar a entender qual a resposta que nós estamos dando com tudo isso. Qual a resposta que nós estamos reagindo com um ambiente como esse. O som do céu está ecoando e nós estamos: ah não, eu quero só cultuar e falar em língua estranha e xaramanaia. Não, querido, olha para mim, é muito mais do que você participar de um culto, é você se tornar o culto. Olha a Deus. Bata no seu peito assim: é muito mais Muito do que eu participar do culto. Eu preciso me tornar esse culto. Você precisa se tornar esse culto a Deus. A sua vida ela tem que se tornar esse culto ao Senhor. Enquanto lá eles não deram a resposta certa, aqui no cenáculo nós encontramos homens dando a resposta correta. E resposta certa gera grandes milagres. E olha para mim, a resposta que o céu está querendo a nosso favor, ela não mexe por fora, ela mexe por dentro. Eu vou repetir. Talvez você está do lado dessa pessoa bonita, essa pessoa perfeita. Talvez você está olhando para ela e está dizendo: não, não existe, não está acontecendo nada. Não, querido. A resposta que nós temos que dar é dentro, e ela vai refletir fora. Aqueles homens deram uma resposta para fora, Lucas, do corpo, ali no Monte Gerizim. Mas no cenáculo a resposta foi dentro do ser humano. Eles sentiram o som, e aquilo começou a transformar a vida deles. Aquilo começou a abundar. Olha para mim, querido. Ali, quando Moisés recebeu a lei, quando aqueles homens fizeram tudo isso que eles fizeram, quando a lei chegou, quando a lei foi estabelecida, aqueles homens se prostituindo, Moisés se irou. Naquele momento que a lei chegou, 3.000 pessoas morreram. Pastor, sério? Sim, amado. Depois você lê na sua casa lá, Êxodo 33, depois você lê 32, 33. 3.000 pessoas morreram quando a lei chegou. Porque a lei, ela trouxe peso, e a lei não permite você enxergar o som do céu. Mas sabe por que nós estamos em Pentecostes? Sabe por que nós estamos em dias favoráveis? Porque a graça, ela codifica o céu para mim e para você. Glória a Deus. Enquanto lá na lei 3.000 morreu, na graça 3.000 começou a viver. No primeiro sermão de Pedro, depois do cenáculo, 3.000 pessoas foram ganhadas para o Senhor. Pastor, o senhor está querendo dizer que a lei ela está matando, mas a graça ela está vivificando nesses dias. A
minha preocupação é que você não está entendendo que a graça está permitindo você viver. A minha preocupação é que você não está muitas vezes compreendendo que a graça está permitindo, ela não está permitindo onde você pode entrar. Querido, olha para mim. Sabe qual foi o erro deles? Eles olharam para Moisés e falaram: Moisés, pode subir, nós vamos ficar aqui. Você pode subir com os anciões lá no morro, no monte, nós vamos ficar aqui. Já no cenáculo foi diferente. Jesus falou: ei, vão até Jerusalém, fique lá. E eles não falaram: não, vai Pedro, vai João, vai. Não, eles foram. E olha para mim, o que Deus está querendo fazer não é no coletivo, é no indivíduo. Eu vou repetir: o que Deus está querendo fazer não é no coletivo, é no indivíduo. Deus está pegando o indivíduo nesses dias e está trabalhando de uma forma extraordinária. Então, querido, o indivíduo tem que entrar nesse lugar. Lá com Moisés, eles não quiseram ir. Falaram: não, vai o Senhor, Moisés, não quero entrar nesse ambiente, eu não quero ouvir esse som, eu não quero viver isso que está acontecendo, eu não quero participar disso. Então vai você, Moisés. E eles não entenderam o que o céu estava querendo, o que o céu estava fazendo. Mas já no cenáculo eles fizeram ao contrário, eles pegaram e foram. Olha para mim. Alguém disse assim: pastor, mas e agora? Como é que nós vamos ficar sem pastor? Uma igreja que precisa de um pastor é uma igreja, irmãos, que não está querendo entrar no lugar que Deus guardou para ela. Sério, pastor? Sim. Porque, irmãos, eu só estou guiando você, mas quem entra é você. Eu vou repetir: eu só estou guiando você, mas quem entra é você. No início da pandemia disseram assim para mim: pastor, o que nós vamos fazer agora sem pastor, sem igreja? E olha para mim, querido, nós não precisamos disso. Sabe por quê? Porque nós temos um sumo pastor, e ele deu a ordem para mim e para você: ei, vai até Jerusalém, permaneça no cenáculo, até que do alto sejais revestidos de poder. Vai, entra nesse ambiente e começa a entender o que eu estou fazendo. Pastor, mas eu não tenho cultura, eu não tenho entendimento, eu não tenho teologia, eu não sei. Ei, irmãos, isso não é para quem tem cultura, isso não é para quem tem entendimento, isso não é para quem tem teologia, não. Isso é para quem é filho de Deus e quem entende o acesso que a graça permite nós entrarmos nele. Então, irmãos, esses são dias que você tem que começar a entrar nesse ambiente. É você que tem que falar: não, eu vou ir nesse lugar, eu vou começar a ser ministrado, eu vou começar a ser tocado pelo Senhor. Você tem que começar a entender que a batalha, ela é sua. Bata no seu peito assim: a guerra é minha. É você que tem que começar a entrar e falar: Senhor, eu quero ouvir o que o Senhor está fazendo, eu quero ouvir o que o Senhor está manifestando. Ei, irmão, deixe de usar as suas redes sociais para coisas que não convêm. Comece a se sensibilizar o que o céu está fazendo nesses dias. Comece a sentir o som que está ecoando, que este som é maravilhoso. Pastor, mas isso é para o pastor, isso é para o obreiro, isso não é para jovens, isso não é para senhor. Sim, isso é para os filhos de Deus, isso é para você, querido. O som tem. Você tem que começar a querer a entrar nesse ambiente, a entrar nesse secreto. Sabe por que? Olha para mim. Sabe por que você não está conseguindo entrar nesse lugar? No início do ano agora, eu fui para Brasília no Decente, e eu fui de mochila, fui de mochileiro, não levei bolsa de viagem, nada, só coloquei a mochila nas costas e fui embora. Estava no início ou melhor, a pandemia estava lá na China ainda, estava na Europa, então já havia algumas restrições de segurança nos aeroportos, e havia poucas pessoas no avião que eu estava indo,
E quando eu cheguei dentro do avião, sabe o que eu fiz? Eu sentei, eu vi que ninguém sentou do meu lado. A primeira coisa que eu fiz foi pegar minha bolsa e colocar do lado do meu banco. Porque na minha bolsa estava o iPad, na minha bolsa estava todas as minhas coisas ali. Eu falei, vou deixar aqui do lado do meu banco. Aí já que ninguém vai sentar aqui mesmo, vou deixar essa mala aqui, vou deixar essa bagagem aqui do meu lado. E o avião começou a se preparar ali, o avião começou a se preparar para ir. O comissário de bordo começou a dar os recados. De repente veio uma comissária de bordo do meu lado e falou: o senhor precisa dar um jeito nessa bagagem. Eu falei, mas por quê? Está aqui, é só uma mala, ninguém vai sentar aqui. Ela, não, o avião não decola se a tua bagagem estiver aí. Tua bagagem tem que estar no lugar certo. Esse avião só vai decolar se a tua bagagem não estiver aí. Eu fiquei todo sem graça, coloquei lá e põe no lugar que eu devia colocar. Mas o que eu estou querendo te dizer com isso? Olha para mim, querido, esses são dias que o Senhor está revelando que as nossas bagagens estão nos lugares errados. E a nossa vida só vai decolar se nós pegarmos essas bagagens e falarmos, não, eu vou ter que colocar ela no lugar certo. Eu vou ter que pegar essa bagagem e colocar ela no lugar certo. Então esses são dias que Deus está dizendo, ei, eu estou tratando com você. Existe bagagem na sua vida. Existem coisas na sua vida, existem coisas em você que o Senhor está dizendo, ei, comece a pegar isso. Comece a pegar essas coisas que estão aí, elas não estão no lugar certo. E a sua vida não vai decolar enquanto ela estiver aí. Enquanto essas coisas estiverem aí, você não vai conseguir decolar. A sua vida não vai conseguir deslanchar. Existem coisas, bagagens que estão aí, você precisa pegar. Sabe o que eu tive que fazer aquele dia? Eu tive que pegar a minha bolsa. E no avião existe um bagageiro em cima e você pode colocar embaixo do banco. Eu tive que colocar no bagageiro, fechar o bagageiro. Você, não, agora aqui ela está certa. E ia começar a falar, agora você foi certa. Agora nós podemos ir. Então esses são dias que Deus está pegando as bagagens da sua vida. E Ele está dizendo para você, comece a arrumar esse negócio. Esses são dias que Deus está pegando essas coisas. Ele está dizendo para você, comece a arrumar. Sabe por quê? Sabe o que é isso? Isso é o som do céu. Porque você está achando que o som do céu é o quê? Você andar numa carruagem de fogo? O som do céu é alinhar você por dentro, querido. Vou repetir. O som do céu é alinhar você por dentro. Ainda nós não chegamos na estatura de varão perfeito. Ainda nós não terminamos a nossa carreira, não combatimos o bom combate. Ainda tem bagagem do nosso lado. Eu estou pregando para homens e mulheres que existem bagagens na sua vida. Eu estou falando para você que está nos assistindo aí, existem bagagens na sua vida. O Senhor está dizendo a você, comece a consertar, comece a ajustar essas bagagens. Se tiver que jogar algo fora, comece a jogar algo fora. Se tiver que começar a abrir essa mochila, começar a ver essas coisas que não convêm. Ei, em Pentecostes eles começaram a ser trabalhados assim, de dentro. De dentro. Sabe o que acontece? Eles começaram dentro, o que aconteceu? Eles foram para fora. Bata no seu peito, é de dentro para fora. Começa dentro e depois nós vamos para fora. Sabe qual é o problema que eu como pastor mais sofro? Porque por muito tempo nós preparamos homens para ser tratados por fora. Aí o cara pegava uma Bíblia bonita dessa aqui, a minha também feia, já tem mais de muitos anos. Pegava uma Bíblia bonita, olha para mim, pegava uma Bíblia bonita que nem essa, pegava um terno, pegava um terno, pegava um sapatão, bico fino, branco, amarelo, uma calça chique, pronto, ele estava na capa de um gospel, na capa de um crente, e ele começava a frequentar uma instituição religiosa, e todos olhavam, uau, aquele ali é cheio de Deus, aquele ali é vaso, como diz o Diogão, é vazão. Mas olha para mim, querido, Deus tratou ele por fora, ou melhor, ele achou que foi tratado só por fora. Mas a ideia de Deus é por dentro. A ideia de Deus é pegar você de dentro. Se tem aí cachaça em você dentro ainda, Deus vai pegar você. Se tem ainda prostituição dentro de você, Ele vai pegar você.
tem a mentira dentro de você, ele vai pegar você. Meu Deus, hoje eu não estou falando. Porque a ideia de Deus é pegar vocês de dentro para fora. Aí as pessoas dizem, nossa, mas esse pastor aí tem uma cara esquisita. Nossa, mas esse pastor aí não vai nem que sai até os pés arrastando. Olha para mim, não estou falando mal disso, querido. O problema é que as pessoas, elas viviam um evangelho almático, onde elas vestem uma roupa e acham que isso transforma. Mas o que transforma é o poder da palavra de Deus. É o poder de você entrar no lugar em Deus, e Deus, eu estou aqui. E Ele vai revelar quem você é nele. Ele vai revelar quem você é nele. Vamos parar com isso, querido. Então olha para mim. Se você não entender o que o céu está fazendo, o que o céu está fazendo é isso, é gerar isso no seu coração. É uma crise. Alguém disse assim, pastor, mas o evangelho hoje ele é mais tranquilo. Não, o evangelho nunca foi tranquilo. O evangelho nunca foi tranquilo, querido. Se alguém prega o evangelho tranquilo para você, é anátema. O evangelho, irmãos, é confronto, e é espírito, e é verdade. A nossa proposta não é chegar na tua alma, irmãos. A tua alma é muito pouco para nós, não é o suficiente para nós. Eu já preguei muito, já fui muito pregador almático, pregador que ministra na alma da pessoa, que faz você chorar, sim. Pregador que fala que sim, que as coisas vão mudar, que as coisas vão ser, não, sim, já fui muito disso. Mas a nossa proposta aqui não é atingir a tua alma. Não, querido. A nossa proposta é trabalhar no seu espírito, para que você saia daqui uma crise, e essa sua segunda-feira seja uma segunda-feira transformadora. Transformadora. Sabe o que eu estou querendo nesses dias? Que você entenda o poder do céu, ou melhor, o som do céu. Aí você vai dizer, pastor, agora não tem coronavírus. Pastor, agora não tem crise, agora não tem nem falta dos R$600 do Bolsonaro. Pastor, agora não tem nenhum problema. Sabe por quê, pastor? Porque o grande problema sou eu mesmo. Eu e Deus tem um problema sério, nós vamos se acertar agora. Sabe qual é a minha vontade? Que você entra com Deus no vale de Jacó e comece a lutar com Ele. E faça que nem Jacó. Ah, Senhor, eu quero agarrar na tua perna agora. Não sai daqui enquanto o Senhor não falar. Qual é o destino que o Senhor tem para minha família? Qual é o destino que o Senhor tem para minha casa? Qual é o destino que o Senhor tem para minha vida? Eu não aceito essa situação que eu estou vivendo. Eu não aceito esse marasmo. Eu não aceito esse momento. Sim, eu estou terminando aqui. Sabe por que Deus está fazendo isso conosco? Sabe por que Deus pegou eu e você? Deus está pegando a igreja dele. Deus está pegando homens sensíveis e está dizendo, ei, desce a casa do oleiro. Sabe por que ele está dizendo, desce a olaria, desce nesse lugar onde eu quero prensar você? Sabe por que Deus está levando eu e você, homens e mulheres, para o jardim do Getsemane, do jardim da oliveira, do jardim da prensa? Sabe por quê, querido? Porque Deus vai começar a extrair os verdadeiros adoradores. Ele vai começar a extrair aqueles que andam pela graça, aqueles que não andam mais pela lei, aqueles que não andam mais por condenação, mas aqueles que estão entendendo a sua posição, que eles são em Senhor. Sim, Ele está nos levando para esse lugar. Ele está nos levando para esse lugar de confronto dele. As pessoas estão querendo mensagens tranquilas, mensagens calmas, mas olha para mim, existe um confronto acontecendo no céu para com os filhos. Por que, pastor? Porque a grande proposta de Deus é que nós se tornamos as suas testemunhas. Lá está no seu peito assim, ó, eu vou me tornar uma testemunha. Se coloca de pé. Seu Judas Suave. Sim, eu vou se tornar uma testemunha. Oh, Narabachou, Nandarai. A ideia do Senhor. Olha para mim. A ideia do Senhor, a proposta dele nesses dias é que você se torne uma testemunha. Aqueles discípulos, eles entraram no cenáculo e eles saíram uma testemunhas. A primeira vez que Pedro sai, ele ganha 3.000 almas. Sabe o que eu estou querendo te dizer?
Existe uma grande colheita para ser manifesta nesses dias, mas é só testemunhas que vão fazer isso. Sério, pastor? Sabe o que eu quero? Que você participe disso. Sabe o que eu quero? Que você participe disso. Sim, você participe dessa grande colheita. Irmãos, olha para mim. As igrejas do mundo inteiro, eu nunca vi isso na minha vida, estão unidas nessa semana, na semana do Pentecostes, orando e clamando. Todos os pastores das igrejas maiores do mundo, não estou falando do Brasil, estão reunidas, orando e clamando. Sabe por quê? Porque uma grande colheita está se iniciando. E pessoas olhando com medo do coronavírus, ansiosas com os R$600 do Bolsonaro, e o céu dizendo: ei, eu estou preparando uma grande colheita, a última, perfeita e maravilhosa colheita para esta geração. Sim, essa responsabilidade tem que estar sobre você, em você. Sim, essa responsabilidade tem que estar sobre o seu joelho, dizendo: Senhor, eu estou entendendo essa grande colheita. Eu conversando com o pastor para me terminar, e ele dizia: pastor, ninguém está indo na igreja mais. E eu disse assim: ei, cara, esses não são dias que nós estamos preocupados, as pessoas estão indo à igreja. Esses são dias que nós temos que estar preocupados se elas estão se tornando a igreja. Você tem que se tornar essa igreja. A igreja que vai sair daqui e vai ser testemunha. Sabe o que eu estou querendo? Gerar uma crise em você. Que a tua segunda-feira não seja uma segunda-feira comum, querido. Eu estou querendo gerar uma crise em você. Que os seus dias não sejam mais comum, querido. Você, quando dobrar os seus joelhos, fala: Senhor, o pastor falou que está acontecendo uma grande colheita, e eu quero ter essa responsabilidade sobre a minha vida. Sabe qual é a minha oração? Que eu vou terminar aqui agora. Que o mesmo sentimento que um dia nasceu no coração do profeta Isaías, era um tempo de caos. O seu tio, o bom rei de Israel, tinha morrido, o rei Uzias. O seu tio tinha falecido, a sua vida estava no caos. Mas em Isaías capítulo número 6, ele diz: Senhor, Senhor, envia-me a mim. Eu não quero olhar as circunstâncias que eu estou vivendo. Envia a minha vida, Senhor. Envia-me a mim. Sabe qual é a minha oração? De uma alma que levante a sua mão, Senhor. Envia-me a minha família para fazer a diferença. Senhor, envia a minha vida nas nações. Senhor, envia a minha vida, Senhor, a pregar o evangelho na faculdade, a pregar o evangelho na minha rua. Envia a minha vida, Senhor. Eu não quero participar do grupo gospel. Eu não quero ser mais um religioso. Eu não quero ser mais um evangélico. Não, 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 não.
Jesus Cristo, existe autoridade sobre você para fechar essa boca do fumo. O índice de homicídio na tua vida pode ser repreendido através da autoridade que está sobre você. Eis que vos dou poder. Eis que vos dou poder. Por que você está com medo? Por que você está aflito? Se Ele te deu poder, por que as aflições desse tempo presente estão tomando conta de você? Se Ele te deu poder. Sim. Você vai ver o que vai acontecer essa semana. Eis que vos dou poder. Levante a sua mão, levante a sua mão. Deus vai restaurar até agora a tua história. Levante bem alto a sua mão, levante bem alto. Sim, comece a ser ministrado, comece a ser tocado nesse momento da casa. E você está morrendo, somos cantina da senhora. Vamos orar em nome de Jesus.